volta ao famoso Teatro Guaíra, né? Grandes recordações, grandes shows. Grandes shows que eu fiz, presenciei aqui, né? Muito obrigado por essa honra, né? E, principalmente, estou muito feliz fazendo o que eu gosto, né? Que é dar e receber amor, coisa que vocês são expertos. Minha bisnetinha, né? Bisnetinha.
mora nos Estados Unidos, não conheço ela ainda pessoalmente. Né? Ela faz um ano amanhã. E aí mudou minha vida, né? E trabalhar. Estou brincando, vocês sabem quanto está custando um danoninho? E aí então eu bolei uma coisa, eu queria pedir ajuda a vocês, estou precisando realmente de ajuda, que vocês baixem minhas músicas na plataforma digital preferida de cada um. Baixem minhas músicas. Eu preciso de 200 fãs. Meu sonho é igualar as execuções da Anitta. Eu não posso mais ficar aqui a esperar que um dia de repente você volte para mim. Vejo caminhões e carros apressados a passar por mim. Estou sentado à beira de um caminho.
Talvez eu tenha te visto, mas eu não sou. Eu conto na memória.
gente quer agradecer esse carinho que vem na água dessa vez. É. Essa peça são noites soltadas assim, ou noites assim, que a gente jamais esquece. É. Então aí Curitiba fica tatuada assim no coração da gente. Eu queria dizer umas palavras aqui que eu acho muito importantes. Eu queria dizer que o futuro pertence à Jovem Guarda. Porque não foi esse mundo imaginado pelos poetas, pensadores, sábios e profetas de qualquer tempo para o futuro que é hoje. Com a possibilidade de harmonia entre a ciência e a tecnologia, mais o conceito e a essência do amor, a vida seria de uma natureza fantástica, bem longe das desigualdades, preconceitos, dogmas e intolerâncias que tornam o ódio inimigo do bom. Temos que cuidar da Jovem Guarda desde o berço, investir nas novas gerações. Afinal, cada bebê que nasce é uma esperança pura para um mundo melhor. Prioridade absoluta para educação e saúde.